Au, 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 au. Porra, não faço mais amizade com vocês, não. Olha sua porra. Vai, vai. Sai daqui, seu demônio. Morre. Morra, morra. Sua porra. Aquele que não liga o chuveiro que chora ao ver. Corre, negado. Mano, tem demência? Olha aqui, tá aí, tá aí, meu Deus do céu! Agora vou te fuder!